Não esqueça de deixar o seu like neste vídeo, também se inscrever no canal se você é novo e chegou aqui agora. E não esqueça também de seguir a gente nas redes sociais, Twitter, Facebook, Instagram, Twitch, tudo Canal V Games. Ah, galera, não esquece de acessar a nossa loja virtual, loja.canalvgames.com, para produtos exclusivos, almofadas, camisetas, canecas e tudo mais. É nóis! Não esquece de deixar o seu like no vídeo. E é isso aí, bora pro vídeo. O cara te matou durante o teórico, Didi. Não, matou o quê, mano? Matou? Vambora. Ué, O pode ir cara lá não te no roxo. atrapalhou durante o teste? Não, mas foi antes, pô, foi antes. Ele bateu no Cara, carro do Didi e aí ele perde. Diamante não, viu, Vini? É no diamante lá de cima do mapa. Outro diamante? É. São três tipos de diamante. O diamante lá de cima do mapa, que é o que pega. Aí tem o diamante aqui de baixo, bem aqui de baixo. Não sei se você marcou um. Nossa, outro, que cara portão, sou. Deixa eu ver. É, esse aí mesmo, esse mapa. Meu amigo, tá longe mesmo. E aí, cara, beleza? Ô, vamos lá malhar, Vini, pra você pegar bastante, porque seu inventário é pequeno, que tá que ligado? Tá com o paraquedas nas costas. Não é meu carro. Nossa, que cara é mal educado, su. E aí, beleza? Sai da minha frente. Aí. Vem, Vini. Eu vou virar o quê? Eu vou virar minerador de diamante. Vem, Vini. Calma aí, tá falando com meu irmão, que foi mal. Ah, meu irmão. E aí, meu irmão, qual é? O que você pegou, Vini? Minerador? Não, não peguei nada. Pegar o quê? Lá dentro da agência de emprego. É, minerador, cara, minerador de diamante. Ninguém me responde ele aqui, velho. Vai, vamos aí, Jane. Vamos o quê, mano? Aqui dentro do carro, você pegou lá minerador de diamante? Você vai no seu carro? Não, ele é Uber, porra. Ele é Uber? Não, não sou Uber, não. Não sou mais, não. Mas eu já vou pegar mudou? O carro. Vai com o seu carro aí mesmo, não tem problema, não. A gente vai ali na negócio de malhar ali pra pegar, tipo, mais peso, pra aguentar mais peso. Hein? Pra onde eu vou? Pra onde eu vou? Vem reto aqui. Cadê vem você? Reto aqui. Você? Eu tô aqui na frente, vem reto aqui. Espera eu terminar aqui, mano. A gente vai todo mundo junto, pô. Demorou, demorou. Espera lá então, vamos esperar. É, pô, porque não, mas tem que ir lá pegar desconexo. Ele, mano. Tem que ir lá pegar ele, pô. Que academia vagabunda é essa que a gente dá, senhor? Você trouxe a gente vai pra uma academia aqui, de... Vai malhar. Pô, você pula aqui cachorro. O bagulho, tá ligado? Meu Deus, tem que pagar, mano. Putz, tem que pagar, velho. Se vocês não quiserem pagar, força. De boa. Não, vou pagar. Aumenta não, a força não. Estamina. Ó, aperta o K, aí vai em inventário aí, vocês aí. Ah. Aí tá vendo ali, ó, peso no inventário. Entendeu? O máximo que você consegue aguentar é 30 quilos. Cadê? Se você peso... tá aqui... Não, não tô vendo. Ah, vai em inventário, tá. Isso, aí tá cobrando. Quanto você consegue aguentar? Ah, é, mano, exatamente. Ah, tá cobrando. Quanto você, tá... você consegue aguentar, ô Novak? 30 quilos. 30? É, mano. Eu aguento 120 já, mano. Olha, velho, eu tô com 5 pirarucu no inventário e 3 tambaqui, mano. Tem que vender essa merda. Então, acho que é isso, então. Eu acho que... Tá vendo ali no canto esquerdo que aparece aptidão físico barra força nível 5, tá? No caso. Acho que vai ter o nível 15, eu acho. Ah, eu ganho sozinho sem fazer... Que porra é essa? Ô, Nova, que você tá... Que? A nível 6... Hã? Tô ganhando força aqui. Então, vamos lá, galera. Ah, eu ganho parado e ficar aqui sem fazer nada? É, isso, é. Tô parado, pô. Se você quer fazer uma animação aí, tipo esse aqui, ó. Calma aí, ó. Pode apertar o K, que não cancela, não? Não, não, pode apertar. Animações, tem vários negócios da academia se mexendo sozinho. Vocês alongar, é verdade, é verdade. Pô, beleza, vai. O cara tá se alongando. Olha o Novak, né, é o Novak. 2, 3, 4. Aê, Novak. Aperta o K, aí vai em animações. É. Aí quando vocês não quiserem fazer mais animação, aperta o K de novo, animações e lá em cima, parar. Sou mais aqui, ó, sou mais essa. Pô, rock and roll! Aqui é rock and roll, meu querido. Bora, Henrique. É dois. Bora sim, três, mano. Quatro. Ô, pera aí, vou dar uma deitada aqui, galera. Vou dar uma deitada aqui que eu tô cansado. Didi, vem cá deitar comigo, amor? Sua fedida, sua fedida. Eu vou, calma aí, tô indo. Ô, senhor, me respeite, por favor. Vem cá, Didi. Deita aqui comigo. Não, do meu ladinho aqui, amor. Vamos lá! Tô indo aí. Um. Dois. Ué, ele não anda daqui. Nossa, olha o negócio ali, esse negócio. Não, peraí, vem. Calma aí. Quatro. Deixa eu ver se...
Ah, deixa eu fazer assim, ó. Ó. Didi, tem um bagulho aqui pra você, Didi. Vem pra cá, ó, aqui, ó. Fala, galera, sou o Gê. Não, vem cá, peraí. Ó. Didi. Ah, eu quero fazer umas flexões agora, fica bem. Meu Deus, cara. Aqui, isso é mal pra saúde, cara. Isso é mal pra saúde, cara. Didi, eu sei que você me quer, Didi. 4, 5. Didi. Tô cansado. Ó, aqui pra você, então, ó. Então. Aqui pra você, ó. Vem novinha, 7, então vem novinha, 8, que eu tô aqui pra tu, 9, olha. 10. Vem novinha, vem novinha. Vem novinha, que eu tô aqui pra tu, vem. Aqui, olha o Henrique. Olha o Henrique Barbosa. Didi, pornografia. Didi. Aqui, ó. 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 Que isso? Olha o Henrique Barbosa. Olha o Henrique Barbosa pra tu. Boladão, filho. Didi, por favor. Não, Didi. Dançar pra mim. Não. Eu sou seu gatinho. Vou fazer um yoga aqui. Nem que isso? Nossa. Que isso? Olha a minha cama. Que isso, rapaz? Eu vou até olhar no binóculos aqui. Calma aí, vou olhar no binóculos. Que isso, mano? Vai, Vini. Olha isso, mano. Que isso, essa mina é muito pica, velho. Olha isso, mano. Ó, o novo aqui é policial. Eu vou virar SAMU. E aí já vai dar bom, mano. Porque o novo aqui mata alguém. Se alguém matar um de nós, eu vou lá e ajudo vocês. Mas eu pedi desculpa lá, vocês começaram. Eu vou virar Uber também depois, mano. Pô, mas acho que vocês dois de Uber não vão rodar muito não, hein, mano. Por que não? Ué, dois da mesma gangue assim de Uber, mano. Gangue? Não, mas gangue aqui, tô falando, tipo, nós aqui que joga junto, pô. Vai um atrapalhar o serviço do outro. Ô, Didi, tá gravando não, né? Tô gravando. Não é nesse diamante, é no de cima. Marca aí, viu? Ah, eu tinha marcado, mano. Não é nesse diamante aqui, não. Nesse diamante aqui vende. Qual que vai, então? É lá no cima do mapa. É só que eu não tô conseguindo ver, velho. Tá marcado, velho. É longe. Mais longe. Acabei de marcar. Isso, é mais longe. Peraí, deixa eu ver se é esse aqui. É o no meio do nada? Isso, lá em cima do mapa. Já marquei já, pô. Tá marcado. Não, mas ele tá em outro carro. Ah, ele tá em outro carro, é. Pera aí que eu não posso perder vocês de vista. Eu quero ir pro mesmo, né? Que tá vindo aí, gente? Deixa eu olhar direito aqui. Tô vendo. Vê se é esse aí, ó, que vocês estão indo, ó. Que vira aqui, ó. Isso, é esse aí mesmo. Ah, então, beleza. Pode ir na frente, se quiser. Tô indo na frente já, fica tranquilo. Chupro, mano, animal, quadruple. Bom, molecada, chegamos aqui na mina, já fazer o nosso primeiro trampo. Mas o que a gente vai fazer? Como é que a gente entra aí? Minerador de diamante. Entra aí, seus animais. É só entrar? É. Não. Vai aí, o Vini entrou. Ah, tá. Menu, tá, entrei também. Aí, ajuda o Gelli. Estamos lá. Gelli, bota a setinha pra baixo e aperta Enter. Boa! Nossa, a gente precisava de um bagulho aí, mano. Eu só não sei onde pega. Tem que olhar a caverna aqui pra onde pega. Tem morcego? Nossa, sabe o que isso aqui me lembrou de dizer? Achei um aqui. Colher, achei. Oh, colher, apareceu aqui? Aham. É aqui? Aham, tô colhendo. Então, fica aí paradinho. Consegui uma pedra de diamante. Ah, eu perdi, mano. Não sabia que tinha que ficar parado, se fui andar. Tem que ficar parado. Né? Colher. Aí pra vocês verem... Aqui tem mais pedras. Uma, galera. Yeah, tem mesmo. Ó, pra vocês verem quantas pedras de diamante vocês têm, inventário. Tá. Tudo vai pra inventário, tá? Beleza. Ué, tô dando colher, tá dando empty. Ah, não, porque ele deve ter colhido diamante. Tá colhendo aqui. Ah, moleque, hein? Colher. Não, o meu verde tá dando empty, mano. Aqui, ó, tem mais e um. O meu eu recebi deu... uma pedra de diamante. Eu acho que eu não consegui, deu erro meu, acho. Ah lá, consegui agora o meu foi. Foi? Tô colhendo aqui, meu parceiro. Será que é porque já tinha alguém colhendo? Acho que é, só pode um colher, eu acho. Deixa eu ver. É, acho que é isso mesmo. Eu consegui agora. Grita aí, estranho aqui. Só ir pra frente. Alô! Opa, achei uma aqui pra trás aqui, ó. Eu também, mas é que eu vou pra frente lá, né? Vai ficar todo mundo colhendo a mesma aí e não vai dar certo. Ah, mas deu erro agora. Nossa, recebi mais pedras de diamante. Caramba, é bom ser... Sensacional, mano. Sensacional. Ué, tá dando um empty, mano. Tá, eu vou no meu inventário aqui. O que eu vejo? É que você tá passando nos que já foram, Vini. Inventário. Será, mano? Sim. Mano, aqui, ó, no meu inventário não tem nada, leque. Olha no seu, gente, pra ver se tem alguma coisa. Deixa eu ver. Ah, não, pedra de diamante, tá aqui. Pedra de diamante. Inventário. Pedra de diamante.
Tem 9 quilos de diamante já, meu parceiro. Ah, você tá roubando tudo, porra. Já zerei a vida já, meu parceiro. Ah, será que eu não tenho mais espaço na minha parada? Deixa eu ver. Inventário. Nossa, pedra de diamante. Até no final da mina, mano. 1 quilo de pedra de diamante. Eu tô com 9 já. Lapidado já, mano. 140 quilos. Ah, agora eu não aguento 140 quilos, mano. Caramba. Também. Caramba, aí, amor. Você tá forte, hein? Já tá me aguentando. Nossa, né? Mozão. Nossa, mano. Mano, acho que... E aí, agora como é que a gente faz pra vender o diamante? Aí agora a gente vai ter que ir lá embaixo, processar ele e vender. Ué, ele. Mano, eu não tô mais conseguindo colher nenhum, pô. Ah, eu nem tô achando mais nenhum agora. Vai pô, ele já roubou tudo, mano. Aqui. Desgraça. Mas se um pega, não pode pegar mais? É isso mesmo? Ah, eu não sei, acho que é. Um... Vai lá pro outro lado, lá. Vai lá pra lá, vai pra lá. Pô, já ele roubou 500 mil quilos, mano. Nossa, como é que acende a lanterna? Tem que comprar ela lá na Eu frente. Já comprei, mas e aí, como é que acende? Aí você aperta o tab Ah, é isso mesmo, Vini. Mira. Ah, e acabou, mano. Já, já limpou tudo a parada, velho. A gente se fudeu, velho. Três negros no mesmo bagulho não tá dando bom, não, velho. Mas, tipo, se você sair e voltar, será que não reseta? Ah, eu tô com 1 quilo, mano. Olha aí, ô... Não, eu tô com 5, eu acho. Isso bota fogo! 4... Toma lixo! Eu não entendo. Foram recebido uma pedra. Deixa eu ver o que é. Ah, eu tô com 8 pedras. Caramba, vou de... É isso mesmo? 8 pedras? É, porque tem 8, é isso mesmo. Acho... Tá com 8 quilos já? Aham. Eu acho que cada diamante deve dar uns 200, 300. Né? Tá aí, 8. Só isso? Pedras de diamante, ah, 8. Pelo amor de Deus, sim. Mano. Eu acho que sim, eu não tenho certeza. Ah, e eu vou ver a traficante que eu ganho mais. Pô, tá tirando? É, quer ser honesto nessa pega vida? Droga, onde processa. Ah, sei lá, mano. Eu arranjo meus pulos aí. Eu sei que tem um... Depois, Vini, eu vou te passar o fórum. Recebi mais uma pedra. Servidor, aí lá deve mostrar a localização de droga lá. Depois você quiser ir lá ver. Ah, vou virar traficante. Vamos lá, vamos lá. Não, vamos fazer o lance lá então. Depois não, a gente faz aqui primeiro, caralho. Não, vamos terminar aqui, pô. Uma vamos pedra, vender, pedra. Já limpei tudo, mano. Oh, eu não entendo porque aparece zero. Tem também, ó. Vocês estão voltando lá. Eu já fui tudo isso. Já fui. Ixi, já, mano. Eu acho que tem um tempo pra resetar, Vini. Tenta ir passando de novo, mano. É, eu tô passando. Se o gel já passou aqui, eu tô repassando e tô pegando de novo, mano. Engraçado que aparece tipo assim, ó, 0.4/3. E eu ganho uma pedra só. Entendi, é nada. Ó, fica esperto aí fora, viu? O lobo mata. É porque só tem 0.4/3, entendeu? Só carregou. Tô isso, deve resetar aos poucos. Ah, tá. Ah, acho agora eu peguei 2, eu acho. Sei lá. Bora pra ver qual que é do bagulho aí. E agora? Eu não sei o que eu faço. Agora nós temos que processar, vamos lá. Calma aí. Marca pra mim aqui, Vini. Marco. Onde processa. Corta pra mim, Percival. É sem ser aquele lá do meio que a gente marcou. É um lá de baixo, lá do canto direito lá. Que foi, homem? Ah, não. Você é a Pabllo Vittar? Sou a Madalena, me respeite. Seu amor me pegar. Lá embaixo, na direita? Marquei. Isso aí? É isso aí mesmo. Eu preciso reiniciar meu jogo. Calma, Gigi, pô. Calma. Vou partir mais aqui. Tá bom, Gigi. A gente já entendeu. Vambora. Ah. Falou o cara que já catou tudo sozinho aí. Sim, catei tudo. Por isso que eu quero falar. O GL e o Vini, mano, balançando o carro. Pô, peguei 24 pedras. Tá ruim, não. E eu não sei sair daqui, não, galera. Cadê vocês? Como é que eu saio? Foge, filho. Calma aí, corre! Não vou saber sair daqui não, mano. Calma, eu tô indo. Ó, mas... Tá, quando você tá vindo, eu tô colhendo. Oi, gatinha. Oi, gatinha. Quer ir embora comigo? Vambora. Ah, cheguei no então, final. Então, se o dono do servidor me vir subir numa parede com um carro, ele vai ficar boladão. Ele vai ficar assim, você não pode. Aí eu vou falar assim, posso sim, não tá funcionando? Me mande. Me mande você. Adios. Você não manda Adios. Em mim, você Adios. Não é minha mãe nem meu pai. Adios. Cadê o Didi, mano? Esse tô voltando, mano, tô voltando pra ver se eu acho Adios. Alguém aí, cara. Ah, achei, boa.
Caramba, tem um bicho ali. 24 quilos de diamante. Não rola de comprar arma nesse jogo, não? Pode, pô, lógico. Tem várias lojas. Precisa de licença ou não? Você tem arma? Não, eu só não sei onde pega licença. Não sei se é com a polícia civil ou não sei o que for. Uhum. Antigamente você tinha que falar com o policial civil. Aí ele fazia umas perguntinhas e tal, pra ver que você queria arma, e te fornecia. Certo. Mas eu vou me informar lá. É verdade, porque se a gente for virar bandido, tem que comprar arma. Boa, Gê! Cara, esse Gê! Ai, esse Gê, meu amigo! O carro não ajeita igual no jogo normal, né? Só se meu carro quebrar, lascou, velho. É o carro... Bate no meu carro ali, vê se... Que? Bate no seu carro pra quebrar o meu? Ô, deixa ele entrar, porra! Não, deixa ele aí, mano, vai embora, deixa ele aí. Carro bate no meu ali, não mano. Seu carro ali, não. É, mano, ele é Uber, ele é muito burro, velho, na moral, mano. Ele acha que isso aqui é GTA, mano, que vai ficar revivendo os carros, vai ter as paradas tudo, ele é muito sem noção. Mano, é só ele bater no carro, mano, de novo. O carro quebra. É só encostar, mano. Quebra, Gelli, você não entendeu. Ai, é muito burro, mano, pelo amor de Deus, cara. Não tem o que. Isso aqui é roleplay, mano, isso aqui não é GTA tradicional, não, cara. Vocês viram isso? Eita, abraço. É aqui, né? Nossa, já disse o Mad. É aqui, tá... eu não sei. Mad, tá doidona, Mad? É aqui. Eu vou sinalizar pra onde é. Onde que é esse bagulho, mano? É aqui, é ali, mano. Deve ser aqui, ó. O Vini é ali, ó. Entra aí, deve ser aí dentro. O Vini é ali, ó. Não é, vem, Vini. Ué, não dá pra entrar aqui, não, mano. É ali, ó, Vini. É onde tá sinalizado. Ô, Vini, é ali, ó. Ué, mano. Procura aí, vai procurando aí que eu vou procurar. Ah, a gente tá, é lá em cima, novo aqui, é em cima. Em cima onde? Onde que é em cima? Tenta, vai na parte superior da parada aí, ó. Mano, por que você comprou tanta coisa, gente? É pra sinalizar pra vocês saberem onde... Aí, ó, é... Isso, vai rodeando aí. Tá de boa, tá de boa. Onde é que é? Deixa eu sair aqui. Não, calma. Nossa, foi mal. Não fala nada. Cadê o bagulho? Onde é que é, galera? Não sei, velho. Vê ali. Vê se você consegue entrar aqui na porta, Didi. Deixa eu ver. É aqui, eu sei que o processo é aqui, velho. Tem um diamante entrei, aqui. Entrei. Ué, como é que sobe essa porcaria? Eu acho que tem que entrar mesmo, mano. Vem pra dentro. É aqui dentro mesmo, cara, eu acho. Deixa eu ver. Cadê o diamante? O diamante sumiu, mano. É aqui dentro, tem que procurar agora. Olha que vista linda. Não é aqui em cima, não, né? Aqui em cima, não, gente. Tudo bem, mas agora a gente já tá aqui, né? Será que é por aqui, ó? Entra aqui. Eu não sei, velho. É que, tipo. Ixi, tem policial aqui, velho. E daí? Não fiz nada de errado? Vocês estão causando aí. Causando o quê, mano? Tava subindo no lápida, achei, galera. Vem aqui em cima aqui, ó. Achei. É aqui dentro. É na bancada aqui em cima. Pega ele lá fora, Vini. Pega ele lá. Eu não. Lapidar diamante. Cadê? Onde que o Didi tá? Em cima onde, velho? Aqui, ó. Onde você tá, o Pomba? Amor, você vai deixar ele falar assim? Senhor policial, você, por favor, respeite a senhora, minha esposa. Porque senão eu dou dentro da tua cara. Não vou nem querer saber se você é policial ou não, hein? Que ó, mão da porra! Não respeita não, porque eu, como civil, te dou voz de prisão. Você come civil? É, então eu ia falar, o quê? Come o quê, mano? Mano, aonde que sobe nessa merda, velho? Ô, Madalena, você não é um civil, então. Sua burra. Aqui é onde? É em cima mesmo? Olha, bem onde eu tô. Ele lá fora, mano. Bem onde eu tô, mano. Tá invisível. Como é que eu entro, mano? Tá todo mundo invisível pra mim. Hã? Sim, mas a porta não dá pra entrar. Mas é aqui mesmo, Vini. É só você andar aqui e você vai achar o lapidar. É, já achei aqui, mano. Ah, já? Beleza. Mas daí a gente tem que fazer isso toda hora? Então, mano, eu botei pra lapidar e eu aqui, tá. Como é que tá, entra? O meu tá tipo 200 lapidando, tá ligado? Eu acho que tem que sair. Voltar toda hora, Didi. Dá uma moral aí, mano. Não, o meu tá tipo 180/200 e descendo, entendeu? Tem que esperar. Ó, toda hora que eu saio e entro, ele diminui. Olha o inventário. Aqui, Gelli, volta pra trás. Aqui, ó, também. Ó, 175 agora. Aqui, Gelli. Ó, então o meu também tá indo, pô. Ah, então, vamos ver. Eu tô indo também, pô. Mas ele sobe ou ele desce? Eu não entendi. Eu sou gordo, mano. Calma. Ah, ele tá descendo. Nossa, vai demorar. Beleza.
Ó, tá vendo os meninos lá no canto lá? Tem que ir lá, ó. Lá em cima, lá, ó. Tô vendo não, mano. Lá em cima, lá, ó. Aqui, ó. É, apareceu uma mensagem aqui. BR, item, TR, ponto, not. Pô, será que deu erro nos meus diamantes? Sei. É, então, o meu também tá desse jeito, mano. Sabe que eu... Aperta o K, vai em inventário, vê se os diamantes, pedra normal, tá, tipo... Para, ó, o meu tá descendo, aqui, velho, tá ligado? Ah, olha o inventário, olha o inventário. É, o meu tá descendo, não, deixa eu esperar terminar essa parada. O meu tá descendo também. Ó, o meu tem diamante aqui, lapidado. No seu inventário? É. Tem quantas pedras ainda? Nenhuma. Nenhuma? Então acabou, pode sair. Aperto o... Ah, o meu tá com 30. O meu tá com 30. O meu lapidado. Tá diamante lapidado. Acabou, mano. Nossa, é, eu tenho... Também, é isso. Pô, eu tenho só 6. Vocês têm 30. Vai se fuder, mano. Tô com 30. Caramba, Vini. Tu é burrão, hein? Ah, você tem... Nada. Quantas pedras? Você é burrão, hein, tio? Só tenho 6, 30 pedras. Ixi. Tenho 30 pedras lapidadas. O Vini não vai conseguir tirar nenhum. Ah, os caras roubaram todo o meu dinheiro, mano. Mandou de... Mas amor, mozão, relaxa. Safado, relaxa. Obrigado. Ô, na moral, você tem que trocar de nome, velho. Você tá muito Odini, velho. É mesmo, cara, é Odini. E aonde que a gente. Quem é esse cara do nosso agora... lado aqui? É o novo aqui, ué. É, eu, tá. Agora é um negão sou eu. Aí agora o novo aqui tá mais pra ser o Jorge. E agora, a gente vai pra aí agora, aí. Pessoal, aquele diamante lá no meio da cidade, que é o primeiro diamante lá que o Didi marcou, você lembra? Espera aí, galera, que eu tô lapidando o meu aqui ainda, uai. Já deve ter lapidado, já. Vambora. Já deve ter lapidado já. Não, mas só tá 1 kg e ainda tem 9 no meu inventário. Não demora não, mano, é rapidão. É rapidão, mano. Vai lá buscar o gel alguém lá. Ah, não tô entendendo isso não, moleque. Eu peguei 9 quilos de diamante. 9 quilos? Então você pegou 9 diamantes só, mano. Puta que merda, muito burro. Sim, mas só tá 1 kg lapidado, é isso que eu tô falando. Calma aí, Vini, isso aí. Não, Jelly, em cima tem um parênteses com o número de tipo, quantos bagulho tem, vê lá. Tipo, tem 1 kg, mas em cima tem... Ah, 9, é. Tá, então, boa, já foi boa, tudo, vem, vambora. Calma aí, não entra no carro não, não entra no carro. Não? Não, calma aí, calma. Dona eu Maria. Eu sou o senhor do minério, rapaz, olha só, olha o meu... Olha a minha roupa. Isso aqui é a roupa de quem é o senhor do minério. E agora a gente vai vender esses diamantes, é isso? Os diamantes sorriem pra mim. Calma aí, não entra no carro não, não entra no carro não. Gigi tá amassando seu carro, senhor. Não, tô não. Ah, o Gelli entrou no carro. Da hora, Gelli. O último kit que eu tinha, você cagou. É o Gelli, né, mano? Que é o que é? Vambora, então. É o kit Gelli, de quê? Né, que era? Kit de quê? Kit de reparo, animal, pra fazer o carro pegar. O Gelli mata 7 reais ou mais por dia, mano. 7 ou mais todo dia. Cara. Mano, imagina, porque o servidor tá vazio, isso é que a gente tá jogando. Imagina se o servidor tiver lotado, velho. Tá. Nosso carro tá ótimo, mano. Tá em ótimas condições. Tá claramente em ótimo. Ótimo. Agora não tá mais. tá em ótimas condições nosso carro, meu parceiro. Que é isso? Relaxa. Eu só quero vender minhas 30 pedras e comprar um carro pra minha esposa. Isso, tá ótimo. O carro tá... Mesmo? Aí tá difícil mesmo, velho. Marca aí pra mim. Galera, vocês acham que realmente vão confiar em ter nosso carro? É o diamante lá do mesmo. Mas nosso carro cidade, vai explodir, né? Daqui a pouco, velho. É. Tá marcado, mano. Dele. Caramba, a gente tava longe dele, mano. Aqui, meu número tá aparecendo em cima da minha cabeça. Aguento mais. É assim mesmo, mano. É assim mesmo, pô. Só que o meu tá aparecendo 4 números, porque eu morri mais de 4 vezes. É, isso aqui tá bugado. Tá um em cima do outro, tá ligado? Tá tipo 8, 5, 3, 8, 5, 2. O nome do meu personagem é... Nem sabe, mano. Eu esqueci minha identidade, né, meu parceiro? Aperta o K e vai identificar. Olha, mano, é porque a gente tá se chamando de Gelli, de... ver o personagem, mano. É verdade, a gente chama o personagem. É Milton Silveira, me respeite. Ok, Milton. Henrique Barbosa, beleza, vamos lá. Milton Barbosa. Henrique Barbosa. Silveira, né, Barbosa. Henrique Barbosa. Milton sei lá o quê, Henrique. Eu sou Madalena e o novo aqui é o quê, mano? Novo aqui. Você é o novo aqui? Nossa, sem criatividade pra porra, hein, mano. Opa, galera. Henrique Barbosa. O quê? Eu acho que meu nome real é novo aqui.
Porra, não fode, né, mano? Lógico que é noob. Nossa, que isso, mano? Que palavreado é esse? É, cara. Ixi, não acredito nisso. Pra virar esdrúxulo na frente de uma mulher, de uma primeira dama, por favor. Criança, mano, o Milton é uma criança. É Milton. É o Milton. O Milton deve ter uns... O Milton deve ter uns 12 anos, eu acho, mano. O Milton tem 24 anos. Respeita o Milton. Caralho, 24, mano? Nem estudei. Meu filho tem um... É um ano mais novo do que eu, filho. Pô, louco. Ai, mano. Pegaram meu esperma quando era um ano. A história do Milton é a seguinte, deixa eu contar a história. Conta a história do Milton. O Milton foi crescendo numa fazenda do interior. É. Uhum. E aí, Milton foi abusado sexualmente pela que sua... Que isso, mano? Calma, deixa eu contar. Pela sua cabra? Não. É nada foi abusado boa, sexualmente pela sua... Tia. É, criador... Não, como é que fala? A criadora babá. De gado. Sua babá. Criadora babá? De gado. Ah, depende da babá, né? Tá de boa. Não. A babá era extremamente feia e gorda. Que isso, cara? É... Oh, nada pessoal. Contra gordos. Tem gente que gosta de gordo. Mas é aqui, ó, caso, um o Milton verde. Não gostava de gordo. É um negócio tá, verde. Mas bora lá agora pra gente ficar rico agora. É 120 cada nossa, diamante. Nossa, eu sou um merda, velho. Você que bosta, mano. Aqui é uma, pobre, uma mano. Joelha... É da igreja, tá? É uma joelharia da igreja. É. Nossa, até que tem uma... A grana boa. Oh, deve ser um pastor que é dono aqui, mano. Aqui não pode vir no vermelho. Aqui vocês iniciam assalto. Se tiver polícia aqui, eu vou correr. Se vocês lascar sozinho. Ô, vamos. Bora. Não, eu não posso. Não, cada você não. Diamante lá, tipo, se os caras me pegar, se os caras me pegar, eu tô lascado. Galera, bora fazer um assalto, galera, bora assaltar? Bora assaltar? Não, peraí, galera, cada diamante no pedal do custa 120, é isso? Hoje ele acaba o vídeo do nada, mas... É, parceiro, aqui é... É vídeo de 2 segundos. Eu tô rico, velho. Tá com quanto, Tita? Ganhei 3.600 dólares, mano. Ah, eu ganhei 1.500. Caraca, velho, eu sou muito tá rico, bom, mano. Caralho, aí, viado, eu tô afim de roubar esse bagulho, irmão, na mas... moral, mano. Rouba aí. O que, que é o vermelho? O que é o vermelho? Pra roubar aqui, assaltar, mano. Pra roubar? É, mas, ninguém ó, vai desconfiar de uma ó, lady como você. Sabe por que esse Zé burro? Porque, tipo assim, velho, vai vir dinheiro sujo. Pra você ter dinheiro sujo, precisa ter uma empresa laranja pra lavar esse dinheiro, não adianta. Nossa, obrigado, que eu vi essa mano. Parada. Ô, é, novo, é complexo, não é fácil. 3.600 já compra um carro? Não, mais barato é 9 mil, acho. Tem que ir lá olhar. Tem que olhar lá. Deixa eu ver meu inventário aqui pra ver quanto que eu tenho. Não tenho mais nada, tô pobre. Já tô falido já. Me depositar esse dinheiro, mano. Eu quero ficar andando com esse dinheiro. Já tô falido, vou ficar com esse bagulho. Eu queria roubar, mano. Eu acho que a galera do vídeo podia votar se a gente roubar ou não. Eu acho. Só acho. É, eu também acho também. Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Na moral, galera, deixa esse like aí, se inscreve no canal, assiste os outros vídeos que estão aparecendo na tela aí, porque o mico foi grande, hein? Então, por favor, senta o dedão no like e é nóis.